Bola rolando para você ligado na Globo. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Tem a chance até do chute pro gol. Olha, boa possibilidade. Foi gol contra, me pareceu, né? E acaba mandando a bola pro fundo do próprio gol. Gol contra. Por último, gol contra. Vai cruzar para dentro da área. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. Quinze minutos do primeiro tempo. Rolou para quem vem de trás. Como que a bola foi para lá? Ele quer saber isso. Como a bola foi para lá? O juiz podia responder. Na verdade, o que que acontece? Ele atinge o jogador para depois pegar a bola. Camilo. O corte feito. Olha a chance do gol. Domina, prende, recebe a marcação. Pega mal na bola e joga pra fora. Tudo na trave direita. Tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, viva intensamente na velocidade do 4G líder. Tem a chance do chute pro gol. E o goleiro se estica todo, manda pra escanteio. Cruzamento para a área. Tem que se virar, bateu para frente, tirou o perigo de perto da área. Foi até 47 minutos. Houve uma entrada forte. Os jogadores estão bravos, essa é a impressão. E rola amarelo para ele. Cartão amarelo clássico, né? Que o árbitro não precisa nem pensar e nenhum jogador tem coragem de reclamar, né? Lance muito claro de advertência. Chega para fazer o corte. Fim do primeiro tempo. E na visão do atleta, o jogo começou como o visitante gosta ou mais preocupante? Desde o começo do jogo é um time que entrou para esperar o erro do adversário. Nesse momento é melhor na partida. 1 a 0 nessa circunstância aí, bugou, aí foi segurar. E a bola está em jogo neste segundo tempo e está na frente. Levou por dentro e pode bater no gol. Pro firme, decidido, sem brincadeira para jogar a bola para fora. Escanteio cobrado curtinho. Grande bola! Grande gol!
Como é que vai encarar? Como é que vai assimilar o golpe? Mandou pra rede! E trabalhou com dois toques, né? Como deve fazer um bom centro. Se jogou na bola pra fazer o corte. Camilo. Vai jogar a bola para dentro da área. Bem perigosa a bola, chegava ali o... Tira o perigo. Camilo. E recua com o goleiro. Vai cruzar para dentro da área. Foi bem para fazer o corte. Se não for uma cavadinha, foi uma calmada. Pé direito na bola! Pro gol! Bateu firme pro fundo do gol! Deu uma natural, desanimada, desarmou completamente aquele espírito, né? Não dá nem pra... setenta e cinco minutos do tempo somado, 30 minutos do segundo tempo, você tá vendo ali em cima do vídeo à esquerda, o tempo do jogo. Olha lá como a falta, ela é assintosa e ela é feita para evitar um ataque, não é central. Só marcou a falta. Manda para longe. Vai jogar a bola para dentro da área. Levou, chega para lá. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória. Comemora.